E ainda na edição de hoje do Jornal Dia, viu, a mulher atingida pelo avião do médico Jacinto Lai, no último dia 8 de setembro, está precisando de doações, João Magalhães, a família da Kellyane Pereira dos Santos precisa, inclusive, de materiais de higiene, alguns produtos básicos para garantir aí o conforto dela na UTI do Hospital de Urgência de Teresina. Interessante, Natanael, que na última semana a família do médico disse que estava dando assistência, né? A vítima, a Kellyane Pereira dos Santos, ela estava na motocicleta quando foi atingida lá no acidente, né, do avião do médico Jacinto lá. E ontem a mãe dela afirmou que eles estão precisando de doações, de fraldas, produtos de limpeza, produtos de higiene pessoal. A mãe, né, da Kellyane, a Ana Leonora Pereira, disse que está sem condições de tá trabalhando porque precisa cuidar da filha. Citou, inclusive, que precisa de um recurso muitas vezes para se deslocar de casa até o hospital, porque a gente sabe que isso gera um custo, gera um gasto, e muitas vezes a família não está preparada para esse tipo de situação. Na reportagem do Jornal Dia, que também está no portal dia.com, tem o Pix, né, para quem quiser fazer uma doação em nome de Ana Leonora Pereira dos Santos, que é a mãe da vítima. O Pix está na reportagem do Jornal Dia e não sei se a gente pode citar aqui. Pois não, João. A chave é CPF, né, 045 323 633-22. É no nome, repito, de Ana Leonora Pereira dos Santos, que é a mãe da Kellyane Pereira, vítima lá do acidente que envolveu lá o avião do médico Jacinto Lai.